Mas pelo que é desvalido. Suada. Ah, que peninha, o prazo acabou. Poxa, Estela, não tem nada que eu possa fazer pra você mudar a sua posição? Amor, já tentei tanta posição com você. Já te dei tantas opções de posição. Você não quer nenhuma e é difícil, né, princeso? Ai, a academia de praça. Aí vou eu. Vai, coisa linda. Tchau. Eu também não malho mais aqui. Eu vou procurar um outro lugar pra fazer publis. Ô, papai, tá bom, eu como estou morta e morta não malha, eu vou pra casa descansar ouvindo um bom podcast de crimes hediondos. Com licença. Vai. Vai, vai. Vai morrer em outro lugar. Olha aqui, Estela, eu não estou morta. Mas é melhor ir com ele, senão é capaz de eu te matar. Quê? Olha aqui, ó. A cantina é minha. Pode deixar. Mas eu vou malhar com eles também. Vai, vai. E agora, então, ficou você? Fiquei, mas tô indo. Ah. Vou sentir saudade do que a gente não viveu. Mas se vão, meus amigos, amigas, amiguetes, amidaletes, como é que fala mesmo? Não sei como é que fala esse negócio, como é que fala? Ridículo. Vem cá, agora me diz. Cadê os milionários? Os milionários cadê? Vão chegar, meu vão bem. Chegar? Vamos lógico, lá. É porque GPS de milionário demora em descobrir esse muquifo aqui. Uhum. Não é assim, não. Inclusive, eu vou até ligar aqui pra uma delas, tá? Vou falar aqui com minha amiga só um minuto. Alô? Oi, Adriana Latado Magalhães Lins. Ela. Tudo bem, querida? Aqui é Estela. Ionatária. É. Não, não é sua cozinheira, não. É, tô te esperando, inclusive, aqui na academia. Você não vem? Ah, não. Como você... Olha, então eu vou sequestrar... Alô? Filha da... Desligou? Desligou. Quer dizer que a gente vai ficar sozinho agora, só eu e você aqui na academia, só nós dois com... Desculpa, mas a gente era casado, assim, sozinho? Não. É? Não, não quero isso, não. Vou fazer café da manhã pra você, jantar nos velhos. Vamos dormir de conchinha. Imagina dormir de concha. Não, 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 você. Quero ficar com você sozinho aqui, não. Vem não, cá, não quero pelanquetes! Olha aí! Olha aí! Por favor, voltem! Eu quero muito vocês aqui de volta! Peraí, gente, olha, só chamou vocês porque os milionários não apareceram, só pra vocês saberem, tá? Mentira, pelanquetes, eu não vivo sem vocês, eu tô falando sério. Entra, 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 voltem, voltem, voltem! Eu até pago pra vocês ficarem aqui. Eu cheguei à conclusão que Estela, sem seus pelanquetes, é como um céu sem estrelas. Ah,